O que é que fazias pela seleção? Pela seleção nacional? Manda na hora até a África do Sul! Faz como eles. Pensa numa ideia divertida, grava um vídeo louco e vai já a cyberzero.pt. Seleção! Não! Se fores original, podes ganhar uma viagem para duas pessoas à África do Sul para jogar com o Figo e o Pauleta. Era tudo em alta. Como um limão sem fechar os olhos. Portugal. Faz como eles. Pensa numa ideia divertida, grava um vídeo louco e vai já a cyberzero.pt. Campeão da África do Sul. Se fores original, podes ganhar uma viagem para duas pessoas à África do Sul para jogar com o Figo e o Pauleta. Eu corto uma cebola junto aos olhos. Não!